No canal, tô com medo. Aqui quem fala é Rafael. Eu fui preso num quarto por uma veiota. Vou me esconder debaixo da cama. Dá pra entrar e sair da cama. Eu gosto. Como é que eu vou escapar daqui? Mas sabe, aquela veiota é muito feia e ela tem um bastão. Pera lá, vou dopar isto. Se eu fizer barulho, será que ela vem? E? Eu vi ali alguma coisa se mexer, parece uma mosca. Não! É ela. Ela é lerda mesmo. E feia. Eu saí e voltei. Tô vendo ela. E aí, véia? Vem embora, vem embora, véia. Ela tá ali. Ela tá voltando. O que ela veio fazer aqui? Sai daqui, véia. Será que ela vai colocar uma trap? Que é uma armadilha? Nope, zero armadilhas. Tudo. Eu saí e voltei. Bem, voltei. Ela voltou aqui. Eu não vou ter coragem pra ir lá, não. Será que eu vou? Não vou, não. Ah, ela nem me notou. Isso tá muito fácil. Ó, desisto. Ai, mas eu não posso desistir. Tô gravando vídeo. Eu vou gravar de Clash of Clans, mas vale. Desisto. Duas palavras, desisto. Ah não, é só uma. Uma palavra, desisto. Eu tenho jogado muito Clash of Clans, mas sem gravar. Então, este vídeo vai ser um pouco diferente pra vocês, porque eu não tenho gravado Brawl Stars. Eu vou mostrar as coisas da atualização. Não sei se vocês já viram isso, se eu já tenho gravado um vídeo depois da atualização, não sei. Mas ainda mais coisas com de outra atualização. Vamos aqui. Deve ser aqui. Menos novidades é isso, né? Olha, Rainha Valquíria. Não, mas o que eu queria mostrar? Não, não era isso. Pra lá. Iniciar a guerra. Ei, eu preciso de 5 membros pra ter uma guerra. Eu amo guerra. Mas não posso ter guerra. Olha a pena. Eu vou entrar numa liga com 400 troféus. Eu tenho 324. Talvez com uma batalhazinha. Pra lá. Ok, agora é só ordenar tudo. Esperar que isso fique pronto, né? Enquanto isso eu vou aqui, vou melhorar isto, hein? Que é, são dois conceitos ocupados. Ah, pois é, mas fica tranquilo, dá pra melhorar isto. Olha, eu tenho que usar isso, melhorar, hein? Nível 2, porque eles são muito fraquinhos, entendem? E aqui também vou colocar alguma coisa para melhorar, mas o quê? Ah, eu vou ver o que. Ei! Vou ver o que tem lá para frente. Espera lá, o que era isto? Melhor lugar de jogo pesado. Olha, vou melhorar ele. É a única coisa que tenho para fazer aqui, não. Eu vou fazer um ataque, mesmo que eu não vou ganhar dinheiro, porque já paguei todo o saque.
daqui. Uou, ele tem defesas aéreas. Ai, ele me ferra. Eu vou ter que tocar isto aqui. Por isto aqui. Eu não gosto disto aqui. Não, eles foram atacar a Tesla. Obrigado por distrair. O que era para atacar? O quê? Morreram? É também milhares de tropas atrás deles, né? Ai, me ferrei. Oh, Reno. Reno, não quero batalhar. Entendi. Ah, não, ainda está batalhando. Vou perder. E muito. Dá para melhorar. Para aqui é boa. Que é boa, que aí todas as tropas acertam isso. Todas as tropas, não, todas as defesas. Já sei, perdi. Então vamos ver o que tem para eu fazer aqui. Ah não, pera. O meu construtor já está trabalhando aqui. Não está mais. Agora vamos lá ver. Pião. Vou deixá-lo. Ixi, aí me dificultou a vida, né? Pera lá. Tem que mover isso. Então, vamos ver. Acho que o espaço já dá para depois mais um canhão. E fica dois canhões um junto do outro. Fica perfeito. Quer dizer, não é bem que... Pera lá! Tive uma ideia. Não, para, não. Não é essa a ideia. Esta é sim a ideia. Perfeito, perfeito, perfeito e perfeito. Espero que eu não esteja a tampar o microfone. Mas perfeito. Esta é a melhor ideia do mundo. Aí não fica um ao lado do outro. Muito diferente disso, vão estar bem separados. E ainda vou comprar uma fileira disto aqui para colocar aqui. Esperar. Para colocar ela aqui. Aqui. Ah não, preciso acabar isto, não é? Acaba. Pronto. Eu não gosto de esperar, não. Pronto. Não pei. Pronto. Quer dizer, posso fazer mais. E vale a pena fazer... Ah, não. Não tem mais dinheiro. Compensa, Ju. Vamos ver isso daqui, não é? Ai, eu não sei se vocês sabem, mas eu criei um clã. Só tem eu e outro gajo que entrou aqui, não sei porquê. Ele quis, pronto. Gostou do meu clã. Que é Léo 2019. E ele tem me dado vários recursos e várias coisas. E eu também pra ele. Nós temos nos ajudado muito. Vou dormir. Tô com... Então, clã. Já é mensagem. Atenção, membros do clã. Eu não sei se é mensagem. Clã. Já é mensagem. Oiê! Pessoal. Sim. Por que não apareceu aqui? Claro, espera lá. Esquece, deve ter aparecido só na conta dele.
Aqui tem uma coisa morta, vou ganhar mais dinheirinho. Mais muito. Outro quartel? Por que serve um terceiro quartel? Eu não faço a mínima. Deve ser para as coisas se fazerem mais rápido. Olha. Porque quando eu tentei entrar num. Aqui. Ah, isso aqui foi quando eu mandei. Perfil virtual. Perfil. Amo meu perfil. Base do construtor. Minha base tá show. Agora vamos melhorar muros. Ah, não dá. Então, vou jogar ainda outro jogo. Este vídeo vai ser uma compilação de jogos. Será que eu volto para a Gwen? Ok, então vou gritar. E muito. Ela colocou uma trap. Eu vou ir e não vou olhar. Será que eu vou e olho? Eu vou ir e não vou olhar. Quando acabar, vocês me falam, ok? 3, 2, 1 e. Eu não tô olhando, eu tô com o telemóvel ao contrário. Já acabou? Já posso olhar? Eu já morri. Tô no céu. Essa luz branca é o céu. Morri. Eu já levei atacado, eu já posso olhar? Eu tenho que ir numa live, vocês não podem me falar, mas. Ih, eu não morri. Agora eu morri. Eu sei que a Gwen vai vir aqui, por isso eu não tô olhando. Quando acabar, vocês me avisam. Não aconteceu nada, pois não. Ai, quem me dera que vocês me pudessem falar. Já acabou. Eu vou olhar. Dei 2. Significa que acabou, não é? Significa que eu morri, não é? É, exato. É, eu morri. Ah, isso foi assustador. Vou derrubar a mesa. Tumba. Vou pra baixo da cama. A veia tá vindo? A veia não tá vindo, pois não? Ah, eu não quero morrer. Não quero não. Vou olhar pra trás. Eu não quero ver a veia. Por que a veia não tá chegando? Ah, o jogo tá chato. Vou jogar outra coisa. Vamos Brawl Stars. Ou melhor. Legião da Earth. Faz tempo que eu não jogo Legião da Earth. Quer dizer, joguei agora há pouco, mas. Esqueçam. É que. Agora há pouco. Fui preso por uns caras. Como é que me levaram para a base deles, preso lá. De outros prisioneiros, mas consegui escapar. É pena que eu não tava gravando. Quem me dera que eu tivesse me lembrado de gravar quando eu fui preso, né? Foi aí que eu ganhei vários itens de facões e roupinhas. Eu vou só vos mostrar isso e vou embora. Porque tá um amigo meu aqui em casa, que é aquele tal do Léo 2019. Eu tava a gozar, ele não veio sem querer. Ele não é uma pessoa que eu não conheço, que veio por quis. Não, é uma pessoa que eu implorei muito pra vir, que é meu amigo que tá aqui na minha casa. Ele tá dormindo porque ele tá com muito sono. São 3 da tarde e o cara dormindo. 3:30. Pra cozinhar, né? 3:30. O cara tá dormindo. O dorminhoco adormeceu. Não, aquilo dormiu aqui na minha casa. Ele chegou ontem e dormiu aqui. Chegou ontem de manhã, ficou o dia, dormiu aqui. Mas ele tá roncando. Ali no meu quarto. No colchão. Olha, bora entrar aqui. Eu falei que só vos ia mostrar isto, mas mudança de planos. Eu vou fazer isto também, minha mãe. Quero muito abrir essas caixas.
tô com medo que venha um zumbi. Eu tô triste. Eu não quero morrer. Eu tô com minha vida, não tô? Ah, não. Tô com vida cheia. Ok, tô bem, então. Ok, meu Deus, um invasor. Come. E tal. Não, eu não posso. Eu não posso ter morrido. Um invasor chegou lá. Eu pensava que eu ia me bater, por isso eu lhe bati. Mas ele não me bateu. Eu lhe bati. Eu fui curioso. Como bater? Acabei morrendo. Não deu, não. Me fudi. Ai, eu esqueci de não posso falar palavrão aqui. Ok, eu vou tipo ir embora. Então... Oi. Eu tô segurando o telemóvel com o nariz. Por isso é que está a tela toda a mexer, por causa da minha boca falar. Pronto, já parei de segurar o telemóvel com o nariz. Já deixa eu trocar de lado aqui. Pronto. Vum. Aqui. Corre. Ah, desmontava o que eu tinha. Ah, não. Eu já perdi tudo, né? Me esqueci dessa parte. Ao menos posso mostrar em que nível eu tô, né? Ah, não, não posso. Ok. Não, não vou assistir isso, não. Não vale a pena. Pera lá! Mumumumuxilá, mumumumuxilá, mumumumuxilá. Finalmente achei. É mesmo que eu precisava. Olha, eu tô gravando. Foi difícil de achar uma mochila aqui. Morri de novo. Isso daqui tá impossível. Eu me distraí, nem falei. Ei, que eu tava. Eu me distraí, nem falei nada. Por que aqui, neste lugar que tem aqui escrito transporte, só aparece dicas completamente inúteis? Eu não faço a mínima. E aposto que vocês também não. Dicas completamente lixo. Eu tô morrendo de calor. Hoje tá um sol. Não quero vento, não. Quero vir aqui. Daqui a pouco eu vou gravar outro vídeo pro meu outro canal. Que é o canal do Animais, que é do Mike e da Fofinha. Mas acho que não será durante muito tempo do Mike. Porque eu vi agora, o Mike parece que tirou um pedaço da língua dele. E começou pelos preto. Se alguém for veterinário aí e souber o que está acontecendo, me diga, por favor. Eu vou veterinário agora mesmo quando eu acabar esse vídeo.
Eu logo assim, eu vou gravar outro vídeo porque eu tenho que gravar o máximo de vídeos possível porque eu não sei quanto tempo vou ter o Mike pra gravar vídeos dele. Ok, eu vou tentar de novo. Vem cá, invasor. Toma, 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 toma. O quê? Ah, não. Não. Não dá. Não dá. Como é que querem que eu mate esse invasor? Ela é muito forte. Ok, mas só mais um tapa e eu consigo matá-lo. Só espero que ele ainda esteja ali quando eu voltar. E as minhas coisas também, né? Depressa, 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 depressa. Tô cheio de piolho. Vai lá. Depressa, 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 depressa. Eu tenho que começar a parar de jogar offline, porque aí você não vê nada legal que acontece. Nada exagero. A maioria das coisas. Eu tô com slime na perna. Coisa esquisita. Eu andei a brincar com slime, agora tô com slime no corpo todo. O meu amigo ficou com a camisola suja de slime. Teve que colocar pra lavar. Quanto tempo tá ficando esse vídeo? Vai ficar meia hora o vídeo. Isso significa que quando eu acabar, o meu amigo já deve estar acordado. Mas ele tem que dar um final. Não tem, não. Que pena. É bem feita a equipe, equipe, equipe. Vamos ver que eu perdi minhas coisas por causa deste invasor idiota. Eu vou pegar, não tenho. Quando eu tivesse matado esse invasor. Não sei. É, por que eu tô tomando tanto dano? Outro invasor. Porque... Aí o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Adeus, tchau, fui. Tô triste. Deixem um like, subscrevam no canal. Ativem o sininho e... qual é o resto? Compartilhem e deixem o seu comentário. Que eu vou dar like e... comentar em todos os vossos comentários. Façam aquela coisa de quem me adora deixa like. Não sei porque que fazem isso, mas... tchau.